Fala, galerinha, beleza? Professor Leonardo Nascimento aqui. Quero falar para vocês hoje de um caso muito interessante que eu acabei de atender aqui, ó. Então, o paciente chegou aqui para mim e falou que estava com muita dor na região do ombro, do lado esquerdo, e muita dor na região lombar, do lado direito. E essas dores começaram assim, mais ou menos entre 3 e 6 meses. E paciente não fumante, bebe de final de semana, então assim, não tinha muitos fatores de risco. Tinha uma cirurgia de LCA 5 anos atrás, mas sem nenhuma limitação no joelho. E aí o que acontece? Quando eu perguntei como é que tá a parte da alimentação, como é que tá essa parte aí, você tá conseguindo se alimentar bem? Então, aí eu tô com um problema que eu queria te explicar, que é o seguinte: minha alimentação tá muito desregulada. Porque eu tô morando em hotel aqui em São Paulo, não tô conseguindo morar em não arrumei lugar para morar ainda, tô mais ou menos um ano aqui. Venho definitivo para cá só o ano que vem, então ainda tô indo e voltando de uma outra cidade que eu moro. Então tô vivendo basicamente de iFood, de pedir comida, tal. E aí minha alimentação tá muito desregulada nesse último ano aí por causa disso. Aí por causa disso eu ganhei 4 quilos, né? Ele tinha 80 quilos, agora tá com 84. E fez um exame de sangue e tem uma alteração de TGO e TGP. Ou seja, as enzimas hepáticas também começaram a ter um pouquinho de alteração por causa dessa quebra de rotina. O que que a gente tem que entender nesse paciente? Ele tem uma dor no ombro, ele tem uma dor na lombar. Quando eu fui fazer o exame físico, os testes específicos, os testes provocativos, não estavam dando positivo nem para a lombar nem para o ombro. Então tinha algumas limitações de amplitude de movimento, mas não tinha disfunção de clavícula, não tinha disfunção de escápula, não tinha uma alteração, uma restrição de mobilidade. Tinha alguns pontos musculares, alguns trigger points, né, na região periscapular, tinha alguns trigger points na região de quadrado lombar, na região de serrátil póster inferior também tinha trigger point. Tinha uma alteração na região do diafragma, então o diafragma ele tava com uma. Ele falou: eu sinto que isso aquece minha costela, subiu muito também e tal, porque ele ganhou também muita gordura abdominal nesse tempo, que é um paciente com biotipo magro, e aí ele engordou e acabou engordando só na região abdominal. Com tudo isso, o que que a gente pode perceber? Que esse paciente tem um sistema musculoesquelético sofrendo em consequência de uma série de alterações psicossociais. Então tem uma alteração de rotina, porque ele modificou, ele mudou de trabalho e ele falou que está num trabalho aqui que ele está ganhando mais, mas um trabalho muito mais estressante. Então ele modificou o seu círculo familiar, ele não tem amigos aqui em São Paulo ainda, então não tem um círculo social. Ele falou: pô, eu jogava bola toda semana e tal, então assim, aqui eu não estou nem conseguindo jogar bola, não estou conseguindo fazer nada. Então o que que esse paciente tem na verdade? Ele tem uma alteração psicossocial, um estresse de rotina, um estresse laboral, um estresse emocional de estar longe da família dele, dos amigos dele. E aí, com tudo isso, o sistema musculoesquelético começou a apitar. Então, ele começou a ter algumas alterações musculoesqueléticas, mas não são dores nociceptivas. Não são dores que são provocadas, são sentidas a partir de testes provocativos. São dores que vêm a partir de alterações que eu falo que são de dentro para fora, alterações autonômicas. E essas alterações autonômicas, essa alteração, o que que eu falei para ele? Eu falei: vamos tentar organizar algumas coisas. Então eu percebi que o café da manhã dele estava muito ruim. Então eu falei: vamos tentar fazer comer um pouco de proteína no café da manhã? Que tal colocar um pouco de queijo? Que tal colocar um pouco de ovo, queijo branco e um pouco de ovo no seu café da manhã para dar comer um pouco mais de proteína de manhã e distribuir a proteína ao longo das suas refeições do dia. Ele faz 3 a 4 refeições no dia, então isso não tinha muito que mexer e tinha aparentemente uma boa hidratação. Isso também não tinha muito que mexer. E aí ele me falou que por causa disso, o intestino sempre foi muito regulado e aqui acabou desregulando completamente, provavelmente por causa dessas alterações. E aí a principal de todas, ele estava sedentário. Então aqui em São Paulo ele não conseguiu se encontrar numa rotina de exercício, se encontrar numa rotina de atividade física. E ele estava isso há muito tempo. Então o que eu falei para ele fazer? Recomendei para ele fazer um pouco de caminhada, tá? E aí fazendo um pouco de caminhada, eu quero ver como é que ele reage a tudo isso, a todos esses aspectos da dor no ombro, que eu trabalhei um pouco com terapia manual, trabalhei a parte torácica,
Dei mobilidade na região tóraco-lombar, dei mobilidade na região sacroiliaca, trabalhei mais com mobilizações do que com manipulações. Ensinei para eles alguns exercícios específicos de mobilidade da coluna, numa proposta que eu chamo de movimento inteligente, então mostrar para o paciente como que o corpo dele pode se movimentar e a riqueza de movimentos que ele pode ter, e a partir disso construir com ele alguns movimentos específicos para ele entender como é que faz, de onde sai, onde faz a força, tal. Ele saiu daqui aparentemente melhor e eu pedi para ele retornar daqui a 15 dias para ver como é que fica esses aspectos e dentro desses 15 dias pedi para ele fazer caminhada todos os dias, tá? Então, quando ele voltar, eu conto para vocês o que aconteceu, mas queria saber o que vocês acharam da minha conduta. Coloca aqui nos comentários o que vocês acharam, se vocês gostaram, se vocês fariam alguma coisa diferente ou se vocês querem ter alguma outra informação desse caso para definir uma conduta melhor. Beleza? Valeu, até a próxima.